que é que você quer, monstrão? Fala. Fala pra mim, monstrão, o que você quer? Você quer o que, monstrão? Caraca, o tamanho desse besouro. Que isso, meu irmão? Um monstro. Bichão. Deixa ele aqui. Olha lá, meu garoto. Vai lá, vai. Vai logo. Olha que monstrão, hein? Bicho do tamanho do indicador. Você tá doido? Onde que eu boto a mão naquilo? Você viu o tamanho das garras dele? Você tá maluco? Eu pego na mão pura, é ruim. Não conheço, não sou biólogo, não sou doido. Não sou Richard Rasmussen. Não sou Charles Rex. Eu sou eu, mas então, do jeito que eu sou, eu faço daquele jeito. Na base da paulada. É claro que eu não matei, né? Não sou doido, né? Bichinho é importante pra natureza. Só devolvi ele, né? Mas o bicho era grande, não era um Hércules, né? Mas era um Perseu, né? Depois vou ver o nome daquele bicho e vou colocar aqui na tela pra você ver que besouro é aquele. Aí no YouTube a gente pesquisa mais, né, sobre ele. Bichinho é valente, tava lá no desespero, né? Capotado lá. Sofreu um acidente ali, deve ter batido no carro, né? Não vi vestígio do outro carro, do carro que deve ter batido, né? Mas o impacto deve ter sido violento, porque ele ficou com as rodas pro ar. Ai, meu Deus. Perseguindo a borboleta. Bonita, amarelo, preto e azul. Olha que show. Que é isso, borboleta? Vem aqui, ó. Tá pra perto de mim da agora. Vem cá. Borboleta, vem aqui, borboleta. Foi embora, borboleta. Ficou com vergonha da câmera.